sencillo que no sé. ¿Está pensando en qué? Explicar nuestro amor. Ay, meu amor, eu te amo. Nuestro dulce amor. Lupita, eu jamais gostei de algum menino do colégio. Estou apaixonado. E essa pessoa se chama Vitória Paz. Meu pai, eu não quero nem beijinhos, nem abraços. O sucesso que marcou toda uma geração. Dia 12 de junho, 2h15 da tarde. Está de volta.